aconteceu? Eu cheguei na casa do homem aqui, ó. Aquela árvore lá floriu pra nós. Ah. O homem aqui quer pedir uma geleia. Ah. Agora vai ter um dia. Onde você tava indo? Eu cheguei aqui. Ah, nós já íamos embora de pé pra Capitinga, nós vimos o mineiro apavorado. Primeiro tem que dar um bom dia. Bom dia. E o mineiro pega assim na mão. Lá na Capial tem um negócio. Não, não, Jesus pegava. Como é que Jesus pegava na mão dos seus discípulos, ó? É assim mesmo. Era assim. E eu gosto. Ó, eu vou levar essa ferramenta aqui, ó. A Bíblia? Isso aqui, aonde que ela não entrar, eu não entro. Vamos lá tomar um cafezinho rapidinho pra nós já sair. Não, árvore lá, ela floriu. E a minha mulher levantou. Eu levantei 5:30, mas já fiz tudo. Que bom. Eu não falei pra você que se eu fosse um delegado, eu prendi o ladrão 3 dias do roubo? Eu prendi, louca. E o povo não acredita em mim. Ontem eu passei numa chácara ali, tinha uns 50 carros. Falei, eu vou chegar, né? É velório ou briga, que é chácara de pobre. Cheguei lá, rapaz, quando eu cheguei. Ah, não, nós que viu na televisão. E aquele boi lá, é de verdade? Já começaram a vir asinha frita pra mim, bebe. Mas me deram um pedaço de carne lá, eu tive que pôr na morsa pra a serrinha. Mentira. Aqui, meus vizinhos aqui, ó. Sei. E contei piada, e bababá. Falei no Paulo Luiz, onde levar lavagem. Eu trouxe 2,5 kg de linguiça da dona Helena. Caipira! Ah. A minha mulher fritou dois, aí, 6 hoje, ó. Eu já tomei a gordura de galinha pra nós falar. Que não vai ter que falar? Não, você não? Eu fico caladinho. Eu vou usar isso aqui, tudo que Deus me deu. Isso aqui eu levo comigo, porque aonde que ela não entrar, eu não entro. E tem muita casa que ela não entra. Você sabe que Jesus bateu em muita porta e não receberam eu, né? Pô, um pouquinho aqui pra mim. Isso é ele que diz aqui, ó. É, né? É. Eu assisti um vídeo seu que você fez com um velho em Granaval. Que show, é, cara? O homem, Granaval? É, o homem tem um sítiozinho lá de 9 arqueiros. Caipirão igualzinho eu. Será que é? O senhor que tem uma pampinha. Ainda não fui, não. É o C, rapaz. Lá perto, Agudos, lá no que eles veem. Sítiozinho de 9 arqueiros, o velho arrancando pasto com enxadão. Ah, não, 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 não é Claraval, não. Aquilo ali é aqui no indo pra Ribeirão Corrente. É? Sabe não. As caçambas? Não, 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 não. É lá no Claraval, o cara falou lá, o cara contou a história dele. Ele largou, a mulher foi embora por causa da família dele, abortou. É um cara igualzinho eu. Acho que esse vídeo não é meu, não. É seu, você não tem... Não foi em Claraval. No final, você põe essa cara sua lá, ó, já que eu tô bêbado, não bebi ontem, nada. Lá, aqui o velho de chapéu com o irmão dele, arrancando os tocos lá no pasto de enxadão, falou sobre a erva. Ah, então, mas não é Claraval. É ali nas caçambas ali. Aqui? Uhum. Não, ele falou que é perto de Claraval, o sítio dele, 9 arqueiros. Ele teve um sítio lá. A mulher dele é uma mulher magrinha, eu vi lá na garagem dele uma pampinha bonita e um isso, outro carro. Isso, isso. Ele chama Sou Vicente. No final... O Sou Vicente que fez, eu... No... Fez eu conhecer o homem da pinga que fez eu conhecer você. Ah, mas aí eu fui, depois no final, fui mostrar, o Chico AB foi mostrar um lugar aí. Minas Gerais. Chico AB. Seguido aí, moçada. Chico AB filmou uns caboclos aí, pira mesmo. Só com um dente na boca, aí, lá. Onde é que faz rapadura? Os carros de boi. Chique, né? É Minas Gerais. É perto de São Sebastião do Paraíso. Eu não conheço. O Paraíso não conheço, mano. Ó, eu vou ensinar uma coisa pra você, que eu corria muito na vida. O Zé Oi. Rico... Olha, gracinha. Fez aquela... Não, mas filma. Ontem eu assisti o filme do... O vídeo do Sérgio Milani. Todinho, o primeiro que você fez. Aham. Uhum. Ontem eu... Não, eu tô assistindo televisão, mas não. Eu tô assistindo é eu agora. Sou eu, ué. Mas... É eu, ué. Ô, Lucas. Eu assisti o vídeo do Sérgio Milani. Todinho, o primeiro que você fez. E ele contou a história pra mim. O cara tem história, não tem? Tem. Eu, por isso que eu gosto de você. Você é o genérico do Gerardo Luiz. Gerardo Luiz tá agora de manhã, não tem com nada. Gerardo Luiz é contador de história. E você viu as mensagens que mandaram aí pra você depois, lá da França? Não, eu sei. Você assistiu? Não assisti, eu... Tô na lá, ela floriu pra mim. Olha pra você, vem cá. Não, daqui é melhor, Dão. Aqui, ó, sem o sol, ou não? Não, aqui tá bonito. Já tratei do gato, sorteio o boi, já falei com o boi hoje. Ele abaixou... Esse é o... Pé de formiga? Não, pau de formiga. Pau de formiga. Olha que coisa, olha que flor. Bonito, né? E o Silva mandou cortar essa árvore aí. É. Falei, eu vou cortar sua língua, rapaz. Ah, olha, não, não é olha coisa... o maquinário, tá aí, ó. Tá esperando. Curar o poço. Chegou segunda-feira. Ô, Lucas, eu falei com Deus. Ali vai jorrar água. Aham. Uhum. E eu vou distribuir água para esses moradores de rua dali, ó. Você duvida? Não. Ele não vai beber água de cloro. Eu falei com Deus. Falei, Deus. Olha, rapaz.
Ontem eu busquei dois tambores no Poço Artesiano. Ontem eu busquei dois no Buriti. Eu tô, eu tô sofrendo, mas Deus tá me dando vitória. Ô filho, aqui tá tudo certo. Se aquela água lá não aguenta aquelas criação não. Quando for lá pra meio dia e meio, eu tô saindo. Você pega a bomba, põe nessa caixa aqui e manda água lá só. Ô, Dão, vamos viajar então? Vamos embora, com Deus. O que você que achou dessa turma de longe? Cala a boca, você tá falando o quê, rapaz? Ó, hoje eu vou mostrar, Peixotinho, pro Brasil e o mundo, da onde que eu saí em 75. Ninguém acreditava em mim, mochão. Cabeludo, cascudo, unhudo. Muita gente falou que nós não ia vencer. E hoje eu que saí de lá com 19 anos, vou mostrar pro Brasil e o mundo. Vou mostrar a igreja. Peixotinho é mais velho que a Franca. Lux. Mas não tem um lar feliz? É verdade. É, ué. Manda pra mim, que hora que você acordou hoje? Você quer ver uma coisa que eu vou falar aqui? Você acordou 5 horas da manhã? 5 horas eu tava com... Eu falei pra Deus, Deus, clareia, que eu preciso trabalhar. Ah. Aí eu liguei a bomba lá pra encher a caixa, os galos cantando e eu glorificando a Deus. É verdade. Eu li um salmo hoje de manhã e Deus clareou cedo pra mim. Eu não falei pra você vir depois das 8? Falou pra mim, 8:30. 7 horas e... 7 horas, deixa ela aqui comigo. Esse aqui é meu escudo. Gente, esse aqui é meu escudo, ó. Pra vocês aprenderem. Nego vai sair de casa, não fala, não levanta a mão. Vai. Eu vou! Não. Eu já falei com Deus. Deus. Eu vou se Deus quiser. Deus quiser. Isso aqui, ó, Brasil! Se isso aqui, aonde que isso aqui não entrar, eu não entro! Ô, Capitinho! Tô indo pra lá! Esse é de Capitinga! É. Entra aqui, ó. Tchau, tchau! Aparece aí no vídeo aí, ó. Põe a cara aqui no aí, vídeo. Aí, mas vamos deixar essas coisas pra trás que não presta. Vamos falar só o que presta. O Tião tá indo com nós também, ó. O irmão do... A gente achou o bicho. Achamos ele. Já foi atrás dele esses dias. Fala que nós... Pode ir reto. Fala dessa serra aí. Essa é a Serra da Cabecinha. Isso é muito conhecida. Mas tem mineiro que não conhece ela. O meu primo toma conta de uma fazenda. Aqui criava muito búfalo. Quando eu era criança, aí meu irmão falava que... Você falou lá no vídeo que você é essa família de Passos. Então você é da terra do Juliano César, ó. Já Juliano César era amigo meu. Gravava lá na Capial todas as terças-feiras, viu, Juliano César? E eu gravei uma placa de madeira pro boi bandido, em homenagem ao boi. E ficava lá, no programa dele. Depois que ele morreu, eu me entristeci muito. Eu levei lá pra minha chácara. Lá no meu vídeo, quem quiser ver. Nossa, eu e minha irmã brincava que parecia uma mulher. Parece ela deitada. Peito dela. Peito. E a barriga de grávida. E a barriga. É uma mulher deitada, grávida. Virada pra cá. Uma mulher grávida, né? Mulher grávida, aqui, né? Aqui, à noite, tem uma estrela e desce aí. O meu primo toma conta da fazenda ali, ó. Peraí. E o Tião falou um negócio. Como é que é, Tião? Noite. Ah. Sabe aquela estrela que corre? A estrela cadente? É. Cai aí, ó. Cai no meio das duas? Você vai ver que eu vou filmar lá. Essa parede é redonda, como um cupim. Então, o que é redondo? Ué. A pedra? É uma serra lá, ué. Se eu falar pra você, que eu trabalhei de cobrador de ondas, eu passava que era terra. Olha. Era um jumbau, um motor. Você não lembra, nossa? Não custa nada esse povo arrumar. Você não lembra, nossa senhora de Lourdes, lá em Passos? Ah. Trabalhei muitos anos de cobrador nela. Não, isso aqui tá um paraíso, cara. Lucas, presta atenção. Eu fiz aqui com estrada de chão. Isso aqui em dezembro, nós gravava um 11, vinha outro. Ficava três gravados aqui. Era terra, meu amigo. Isso aqui hoje tá um tapete. Olha como é que o trem desce, brecado. Tombou uma carreta dessa aqui de colchão aqui, nessa última curva aqui. Ó. E eu desço de quinta aqui, ó. Tem medo de sorte na banguela aqui, ó. Você já viu contar aquela piada que o cara deu carona pra mulher? A mulher não tinha nem um dedo na boca. Aí chegou no decidão, veio esse aqui, o filho dele. Falou, pai, engata na banguela. A mulher pulou do vidro aqui do carro. Ela falou, pelo amor de Deus, não faz nada comigo, não. Aqui em Minas é banguela isso aqui, gente, ó. Lá no Rio de... Aqui em São Paulo é ponto morto, né? Ó, no meu... Lá no Taiti, lá naquele país lá, as mulheres não voltam, não vai no campo de futebol, só mostra os olhos. Que é isso, gente? Aonde que Jesus ia? A mulherzada ia atrás. Madalena lavou os pés de Jesus, enxugou com o cabelo. A outra, Maria! Maria enxugou os pés de Jesus com o cabelo. Enxugou com lágrima. Né? As mulheres têm que ser respeitadas. Eu
Eu procuro agradar a Deus, viu, Luca, primeiro. Aí, alguma serra, ó. Vamos ver se nós vamos ver a serra, nós vamos ver daqui a pouco, ó. Nós vamos morar aquela serra lá, mineiro, não conhece. Você pode entrar na primeira direita aí. Ah, já chegou, já? Capitinga. Ah lá, meu... Olha o paraíso lá que nós vai, né? Nós vai lá no pé dela, olha lá. Pé da serra. Não, cala a boca, é coisa maravilhosa. Primeira pra direita? Pode entrar na direita aí. Aí, manda você tirar. Pode ir um pouquinho mais, mas... Tá bom. Essa minha irmã aqui, ela é o xerox meu. É o xerox meu. Olha que coisa linda que ela gosta. E eu gosto também. Essa mulher aqui, ó. Ela tá com diabetes. Essa casa que meu pai deu. Ah! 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 Aqui, ah, não! Opa! Nós tá indo pro Peixoto. Vamos gravar do Bina, certo? Você viu meu canal no YouTube? Eu não vi nada. Você viu? Eu não vi, mas já... Não! Aí, olha o cara que grava comigo. Ah, isso é pão de queijo. Que é coisa mesmo. Quietinha, mas eu gosto de comer. Só não tem com nós? Vai ter que trocar de roupa. Da onde? Peixoto, vamos gravar do Bina. Vamos gravar Tassila, a Varina. Não, lá, só dá pra ir, amigo. Não quer deixar aqui. Quem me mexe, deixa aqui. Dá pra ir duas pessoas. A Marinha vai fazer almoço pra nós. Costela com mandioca. A gente tá com a voltar, nós almoçamos. O irmão fica assim a vida inteira. Ah, só que ele cresceu mais que eu. Cresceu mais. Essa mulher, se ela for na praia, ela vai voltar com a língua queimada. Fala demais. Aí, se ela pôr a dentadura. Ele é caladinho, né? Copo, se ela pôr a dentadura dentro do copo, tá a dentadura nóis, dela. Tá conversa sozinha. Ô, Luca, eu cheguei aqui com 7 anos. Isso aqui é do meu tio. Tio Uria, morreu. Esquerda aqui. É, esquerda. Esse aqui era um sítio. E eu cheguei de machado aqui, gente, ó. Aqui é Peixotinho. Não sei não, só a sua voz. É, aqui é Peixotinho, no mapa tá Goianás, lá não tinha, eu escrevi de caneta, lá no mapa, eu pus lá de caneta. Ó, isso aqui tem mais de 200 anos, eu fui embora daqui, aqui é do pai do Dito, tchau, ó. Ô, Dito! Ó, eu fui embora daqui em 1975, gente, aqui não tinha luzes, aqui era terra, aqui tinha muito rancho de sapé. E eu fui embora daqui, eu não conhecia nem televisão. Brasil! Hoje eu tô voltando aqui pra filmar e mostrar pro Brasil e o mundo. Aqui só tem gente trabalhadora e humilde. Essa é a mulher que eu falei pra você. Pode filmar você? Que zóio bonito que o senhor tem! Esse cara grava eu. Eu falei, vamos lá gravar aquela mulher. Essa mulher aqui, eu sou apaixonado por ela. Ele é o que, teu? Eu sou amigo. Esse é o YouTube, ele que grava, é meu amigo. Oi. Olha aí que eu trouxe, ó. Essa mulher que eu falei pra você. Você já lembra de mim? Olha o tchau, do Irange. É, até cabeça boa. Ó, quantos anos você tem? Fá. 85. Fuma um cigarrinho de palha ainda? Eu não tenho apenas. Você tem um sítio lá ainda na roça, mano? Agora quando eu falei. Essa é mulher, dá uma olhada pra você ver. Essa é a brasileira. Eu levantei. Você nunca filmou nos seus canais uma mulher igual essa? Vamos já lá em casa, viu? Isso eu quero mostrar pro Brasil, mano. Olha a simplicidade, ó. Nós não moramos no seu sítio? Que jeito que era a casa que nós morávamos no seu sítio? Que sapé, casa de chão. Só que nós guardávamos 20 sacos de arroz, né, Tassila? 20 sacos de arroz no chão. Nós largávamos aqui. Eu falei pra ele, vamos lá em Peixotinho gravar. Você vai aparecer na televisão. Vai. Vai. Mas tudo, tá sempre bem bom. É, eu tenho um canal agora direto, depois vou ensinar você. É bonita a televisão, ali que não tá aparecendo a Nalva Guiar, que é a cantora? Tassila, se eu tivesse esse zóio seu, eu ia casar com a Xuxa. Seu zóio é muito bonito, mulher. É a única coisa que tá prestando assim, é o zóio. Xuxa, eu voltei agora mesmo, mas sabe o que é? Mas gritou você lá fora. Gritou nos... Não, o que aconteceu com a senhora? Eu vi meu filho. Um problema na garganta. É. Engole um gato e puxa pro rabo pra trás que limpa na hora. Para de rir. A romã, depois você me dá uma romã ali pra mim? Pega a romã, come a semente. A romã, você tem um remédio, mas eu também. Meu filho, já comi. É. Já tem, já traçou, tem dentro da boca. Escuta, eu tenho um remédio que primeiro é Deus. A senhora é católica e eu sou evangélico, eu sou cristão. Pega o limão, põe um pouquinho de sal no limão, chupa o limão. Você sabia? Aí eu tenho. O meu pai nunca tomou remédio, ela conheceu o meu pai. Seu pai tinha o quê?
O pai tinha garganta, problema também. Eu mandei ele engolir o gato e puxar a garganta. Eu falo demais. Eu quero uma romana, você me dá? Eu vou comer a semente aqui agora mesmo. Aí eu levo a casca. Escuta. Tem até madurinha. Não, eu quero apanhar lá no pé. Mas essa sabia que só ferve a casca e faz o gargarejo? Já fiz. Essa mulher sabe de tudo de remédio caseiro. Esse homem aqui, ó. É o que é teu? Esse aqui é meu anjo da guarda. Depois de Deus. Amigo. É amigo, ele filma eu. Vai virar um amigo. Você tem filho? Quem? Filho. Eu? É. Eu tenho 4, 6 netos. Isso aqui é uma lenda viva. Sabe costura na mão aí? Costura. Cigarrinho de palha, você fuma aí? 80 anos pra você ver. Eu sou de 1936 e do dia 12 de julho. 12 de julho de 1900 e... 1936. 36. E a senhora nasceu aonde? Lá mesmo, lá na minha roça mesmo. Aqui em Peixotinho? Não, lá na minha roça, aqui perto. Tá, mas é aqui na cidade, no município. Município, né? Peixotinho, chama aqui, né? Município. Baianazes. É, lá onde é que eles moram. Como é que era a casa dos pais? Hã? Como é que era a casa dos pais que a senhora nasceu? Minha casa era um fazendão de pau a pique. Pau a pique? É. Casa do meu pai. Ele não conheceu meu pai, não. Era uma casa de pau a pique? É, de pau a pique, fazendão. Primeiro não tinha casa de tijolo, né? Era só de pau a pique, esse fazendão tem, né? Mas era 6 irmãos, agora tem só 2, só eu e outro que mora no Paraíso. Só 2. Ih, meu filho, graças a Deus, eu tava falando palícora mesmo, palícora. Farturão de roupa, essas coisas não tinha, não. Mas de comer, graças a Deus, ó. Meu pai dava leite para 4 crianças. Não cobrava, não. Minha mãe fazia, ó, 3 queijos todo dia. 3 queijos? Graças a Deus tinha farturão. Galinha, porco, vaca de leite, tinha farturão. Não tinha mãe. Comprava roupa, fazia, guardava. Para passear. Quando às vezes ia vestir, não servia mais. Quem não sabe. Agora não sabe quando é que veste, né? E a senhora? Graças a Deus. A minha irmã, que morava ali embaixo, era estudada. Uhum. Ela deu até escola aqui no Peixoto. Uhum. Mas eu, por causa que ficava para levar comer para camarada, eu não tive escola pagada. Não, foi, né? Só de professor. Mas graças a Deus eu sei, tá bom, né? Comprando dinheiro, tudo, negócio. Graças a Deus tá bom, né? Eu tive só de professor. Mas tudo. Nem minha irmã não teve também, não. Mas minha irmã foi pagada. Ela foi professora aqui no grupo muito tempo. Agora eu estive na escola de... Não pagava não, entrei na escola, estava com 15 anos. 15. E trabalho? A senhora trabalhou com quantos anos? Trabalhei muito. Nava, plantava. Aqui mesmo, quando nós compramos aqui, era tudo cheio de café. Tudo. Ó, que lá foi eu que plantei, pois nós estamos aqui. Pois meu marido morreu. Essa é nova, né? Não é ideia, não. Ó, que esse pé de limão foi eu que plantei, tinha pomar laranjeira, mas acabou tudo, né? Deu doença, matou laranja. Agora café, lá ainda tem um pé, ó, ali de trás, ó. Eu plantava ali também, tem. Eu capinava tudo, capinava, plantar, ajudar meu marido. Mas eu não gosto de chamar, eu não. Toda a vida eu gostava. Eu não tinha nada, não tinha móvel, tinha nada. Só gostava de lavar roupa, bem lavadinha. Ali que morou perto de mim, muito santo. Esse foi criado perto de mim. É. Então é o Dão e o Tião. Qual que é a recordação que a senhora tem do Dão, da Lica? Como é que era? Eu vou muito lá. Meu filho me leva de carro. Hã? Aquela hora que vocês saiu, eu fui lá, meu filho não tá aí não. Tá não. Ele tá pra roça. Aí eu olhei, quando a mochila tá, ele tá. Aí eu olhei na cama, porque ele é acostumado a ficar lá olhando no celular. Aqui ele levantou, tá dormindo. Ele foi pra roça, ele com os folhas, né? Ele tava aí, não. Se eu te desse, eu te escutava pra vocês, ele vinha. Ele acha bom. Aí eu fui lá e falei, nossa, Lico, eu menti pra vocês. Até ainda não tem, não. E deixa eu perguntar, a senhora teve quantos irmãos? Quantos filhos seu pai teve? Devo? Filho? Seu, não, quantos filhos o seu pai teve? Meu pai? Seu pai e sua mãe. 6? É, agora, 6. Agora tem só 12. Morreu tudo. Tem eu e a irmã no Paraíso, só 12. E a senhora é qual da turma? Não, a outra que derradeira é a caçula. Tá com 70 anos. Ah. Eu sou mais velha que há 15 anos. A mais nova. Entendi. As outras morreram tudo. O pai trabalhava de quê?
Na lavoura, na roça. Lavoura? É. Era, ele capinava, é, cuidava pros outros? Meu pai era. Meu pai morreu novo, morreu com 55 anos. 55? É, minha mãe também morreu nova. E a sua mãe, fazia o quê? Dentro de casa só. Dentro de casa? É. Agora meu pai tocava camaradagem, tinha lavourão de café, plantava arroz, plantava milho, tinha porturão. Graças a Deus tinha. Eles não conheciam meu pai, não. Não, né? Não. Lembra, a mãe fazia comida boa, panelão, nós levava a lavadeira desse tamanho pra roça. É muito camarada trabalhar. Era. O que que ela fazia de comida? Ih, fazia. Eu gostava muito de fazer. Carne era só quando matava porco. Porque eu tinha um irmão que não comia carne de vaca. Ah. É, mas fazia abobrinha, salada. E matava frango. Frangá matava muito. Frango. Agora matava muito porco também, né? Uh-huh. Eu gostava muito de... Gastava muito. Mandioquinha. É, abobrinha, chuchu. E aquelas folhinhas do mato, ela fazia? Hã? Ah. Aquelas folhas do mato? É. Berduega, você lembra de comer essas coisas? Gariroba. Mas fazia carne também, não ficava sem carne também não. Meu pai matava porco quase todo mês. Era bom porque tinha farturão, né? O pai vendia os animais ou era só pro gasto? Não, pai, meu pai vendia muito, sabe o que que era? Não, o mantimento ele vendia, porque sobrava, né? Coía muito. Era bom. Nós era muito, mas nós trabalhava. E quando não tinha escola, catava café, capinar, ajudava a capinar arroz. Era bom. Até hoje, eu porque não conheço, não. Eu capinava ainda, é bom, né? Capinar é bom. E o sapato no pé, quando que a senhora pôs? A primeira vez? Não tinha nada. Tinha sapato quando ia na festa, calçava chinelinho. Chinela? Esse também. Andava descalço também, era, né? Muito, né? É. Nós calçava chinelinho, agora não sabe qual é calça, não sabe qual é que veste. Deus multiplicou o mundo, né? É. As brincadeiras, como é que é? É, nós brincávamos sem tudo. Na escola, nós brincávamos de pique, nós brincávamos de esconder, nós brincávamos tudo. Agora ninguém brinca desse brinquedo mais, acabou, né? É antigo. A senhora foi casada? Fui. Eu casei no civile, pois o padre aí, nós casou no padre. Como chamava o marido da senhora? José Dias Moreira. Ele já faleceu? José Dias Moreira. Se ele tivesse aí, ele estava com 87 anos. Ele é mais velho que eu, 2 anos. A senhora lembra como é que a senhora conheceu ele? Ah, ele morava aqui no Peixoto. Ele mas morava. Não gostava muito dele. Você não gostava? E eu não gostava muito dele, não. Como é que era? Foi arranjado? É, foi arranjado? Eu casei, eu gostava. Eu morei em casa muitos anos. Aí eu arrumei o namorado lá. Bom, trabalhar nas furnas. Eu era bonita, não era feia, não. Eu trabalhei no hospital muito tempo, lá em Castro. Eu já estava sabendo até aplicar injeção. Aí, tchau, tinha uma enfermeira lá que era uma beleza. Queria que eu morasse lá. Por que que eu não morei, né? Aí o meu tio não quis deixar eu casar com o outro. Falou que ele bebia, que não sei o que tenha. Aí eu vim embora pra cá, pra Rosa. Agarrei, acostumei com o Zé, mas aí não foi namorado, senão. Aí o meu irmão falou, não. Aí apareceu outro. Aí o Tarcísio, meu irmão, falou assim, você conheceu o Tarcísio, né? Ó, se você quiser casar, você casa com o Zé. Com o João você não casa não, porque não presta. Aí, mas eu gostava um pouquinho, porque se eu não gostava nem um pouquinho, não casava, né? Mas ele sabia, meu marido sabia. Mas ele gostava de mim, tá bom. Não foi, Dão? Tchau. Nós viveu muitos anos, não foi? Não tinha briga, não tinha traição. A gente tem que ter uma cara só. Ele era trabalhador, honesto, não bebia. Não, mas eu não tinha pai, não. Já tinha morrido. Já tinha morrido? É. Aí meu irmão falou pra mim, você casa com o Zé. Ele morava sozinho. Uhum. Ele é trabalhador, bom. E eu casei com 28 anos. Entendi. E a senhora teve filho? Só 4. Morreu 2, acabou 2. Do que morreram? É, nunca... Olha, ficou doente, a titia com novinho morreu. Ficou lá no hospital, mas morreu. Capou 2, tá bom, né? Quando a senhora ganhou? Não, ó, foi tudo no hospital. É. Os outros que morreram, foi esse também, tudo foi no hospital que eu ganhei. A senhora seguia alguma coisa que os antigos mandavam? Seguiam na época ou não? Não. Tipo, dieta?
Tipo, que não, não podia... Não, não tinha dieta de menino, não. Eu saía do hospital, ia embora a pé. Chegava lá, eu ia até chamezinha, eu tirava até chinelo do pé. Graças a Deus, eu não tenho nada até hoje. Tem isso na garganta, né? Mas apareceu pouco tempo pra cá. Mas de resguardo, tem nada, não. Graças a Deus. Lavava roupa, minha água era longe. Papai, não era, não. Tchau, minha água era longe, lá embaixo. Tinha mijolinho. A senhora tinha que comer franguinho caipira? Depois que ganhou? Eu não gostava de sopa. Mas eles mandavam comer, né? Fala, não, lá no hospital eles já davam, era macarrão, dava até o frito. Então, ó, eu já vim embora comendo de tudo. Fazia mais não, bobagem, né? Isso é bobagem. Mas, ó, de noite eu não comia, não. Até hoje eu não como de noite. A senhora usa muito fogão de lenha da senhora? Não, aqui eu só cozinho feijão e carne. Mas aqui eu faço é lá. Aí não, eu fui lavar meu fogão ali, zambaiei meu fogão. Tem uma treta dele que já não funciona. O homem veio e pôs outra, mas desentupiu. Aí eu fui lá na cantina, comprei outro. Cheguei e falei, eu vou enfiar o terrinho lá dentro. Desentupi. Aí, você mesmo ele, arrumou? Era um carvão que tá lá dentro. Agora eu tô usando ele mesmo, deixa o outro guardado, né? O pai contava história de assombração? É, também sei muito caos de assombração, mas tem medo não. Posso aqui até sozinho, tem medo de nada, nada, eu. Mas a senhora lembra algum caos? É, lembro tudo. Conta um caos pra mim, que a senhora lembrar. Não, eu peguei um caos um dia, foi muito bonito. Tá contando até ainda, tem ainda falou assim, mãe, larga de ser boba. Dois rapazes foi pedir posto na casa de um povo. Chegou lá, cantou moda até tarde. Até tardão. Deram janta pra eles, deram comida, cantou moda. A moça ficou gostando do rapaz. Aí foi dormir, era muito tarde. Quando foi no outro dia, aí amanheceu tudo na grama. Aí ele falou assim, escuta, e aquele povo? Aí eu falei, Teída, capaz que nós morre, nós fiquemos aqui mesmo, os outros que não vê. Ele falou, ah, mas isso é caos. Eu falei, não é caos não, tava dois rapazes. Um falou, oh, não deixa, não foi? Os dois confirmou, né? Que pousou na casa daquele povo. Foi um dia desse que falou isso. O rapaz namorou a moça, cantaram moda, jantaram. Foi deitar a 2 horas, aquela casa, aquele palácio mais bonito. No outro dia, você acordou tudo dormindo na grama. Uai, não é? Que coisa esquisita, né? É. Mas eu penso assim. Às vezes, é gente que morre, fica aqui mesmo. Como é que é? Você não morava lá ainda, não. Porque você morou no rancho, né? Você morou no rancho, né? Nós morava no rancho, só eu, Mozé. Aí nós tá capinando na rua e pra baixo. O Zé falou assim, ó. É bom que você não fez almoço ainda. Ali pra você ver que povão quem vem pra cá. E eu vi e ele viu também. As mulheres vestidas ramadas, que nem aquele dali. Ó, aquela meninada. Falei, a hora que ela sair na grotinha, eu saio e vou com ela. Sumiu tudo. Quer dizer, que às vezes tem... Eu vi e o Zé viu. Aquele povão não era nada. De dia, mais cedo que a hora dessa. Eu não tinha feito almoço ainda. Tem alguma coisa, não tem? A senhora achava que podia ser assombração. Hã? Podia ser algum espírito, né? Podia ser alguma coisa, às vezes, que foi na Guamã. Eu vi meu marido, viu? Isso a senhora presenciou? E menina, que nem essa que tava aí. Tanto menino e homem. Falei, Zé, qual é, será aquele povo? Não, de dia, nós tá capinando arroz. Oh. Era hora de almoço. Eu vi o Zé, viu? Foi a hora que eu saí na grotinha. Ele sabe tudo, eles moram lá. Ainda tinha um toucão, lembra? Ele sabe. Aí ele desceu na grotinha, sumiu. Eu vi o Zé, viu? Mas não tem medo disso, não. Pôs aqui sozinha. Já posei lá na minha roça, tchau. 11 noites, sozinho, com Deus. Tem Deus. Tem mais algum... Tá. Tá. Tem mais alguma história de assombração que o pai contava? Não, filho, agora é de assombração. A senhora não lembra. O pai dele contava muito caro, solidariedade, né? É. Lobisomem, o povo jogava pedra no teatro, essas coisas. Falava mesmo que jogava, mas lá na nossa casa mesmo jogava, uma pedrinha corria. Mas não sei. A pedrinha que corria? É, riba da casa, de noite. Corria, mas não caía no chão, não. É,
Ele morou numa casa boa lá perto de... Né, ali? Na casa do Bento, né? Agora acabou, não tem aqui a casa mais não. Os manchou. Os antigos falavam que não podia andar de noite na quaresma, né? É. Como é que era isso? Agora o povo anda, canta moda, né? Como é que era isso que eles falavam? Não, o povo falava que na quaresma parecia assombração. Parece nada, mentira, né? Conversa. O que que a senhora acha que é essa doença que teve esses tempos aí agora? Essa doença? O que que a senhora acha que é isso? Eu acho que isso é o povo. Papa, você tem fé em Deus? Tenho. Papa fala quase todo dia, agora o Papa tá doente. Mas não é vida não. Então o Papa falou assim, ó, é o povo que tá tendo só dinheiro, coisa bonita, tem um Deus por causa dos bons. Por causa dos ruins, os bons sofrem também. E é mesmo, né? E eu não tenho medo disso não. Você tem? Não. Também. Vamos sair daqui que a fumaça tá atrapalhando o senhor. A hora eu vi essa... A elas? Eu jogo só um punhadinho, porque você sabe onde é que eu ponho? É dentro do coxinho. Isso. Ó, esse aqui é o remedião. Ah. Esse aqui, ó, é uma beleza. Você põe a folhinha, cura qualquer machucado. Como chama? Hã? Ah? Como que a senhora chama ele? Metiolate? Tem uma sementinha, ó. Esse aqui é, ali tem canfor, tem arruda, que eu plantei a mudinha. Mas esse planta muito, é lá pra roça. Entendi. Porque aqui não planta muito, não. Essa que é a laranjeira que a senhora falou? Não, limão. Limão. É, aquele ali também. Eu plantei achando que a laranja é limão. Que limão que é esse? Grandão assim. Siciliano? Ó. É, siciliano. Esse aqui é um pezinho de algodão, no caso? É, algodão. É. O outro também é. Agora aquela lá, ó. Menino meu foi trabalhar pra lá de Franca. Ah. Mas o Marcelo. Aí trouxe uma fruta pra mim. Eu plantei, eu chupei o caroço, olha, plantei brinquedo, nasceu. É jabuticaba? É, jabuticaba. Aí ele planta couve, eu planto couve aí. Vem cá pra senhora vir me mostrando. Então, sabe o que que é? Ah. A galinha gosta de couve, agora não tem nada de comer, né? De verde, né? É, joga folha pra eles, as couve. Ali eu tô vendo que tem um pezinho de bordo, né? Hã? Ah? Bordo? Tem. A senhora usa? Eu lembro que ele é muito sem vergonha. Essa plantinha aqui, como chama? É mostarda, é mostarda. Mostarda? É, mostarda. O homem dele, ele levou a malada. O homem mora sozinho. Eu falei pra ele, como vou fazer almoço pra vocês, vocês almoçam aí. Vem almoçar aqui um dia. Outro dia a gente vem. Vem nada. Vem. Você fala assim, aquele otico de ontem, você veio também? Não. Primeira vez que eu vim é hoje. Ah, eu vou fazer almoço pra nós. Não, né? Não. Assim, eu rolo cigarro é assim, ó. Eu não sei enrolar assim não, tio. Eu enrolo é assim, ó. Eu aprendi que tá escondido, depois deixei. Fazer dentro do meu pulmão também. Fumou faz... A senhora fuma faz quanto tempo? Deu 10 anos. Desde os 10? Escondi. E é só cigarrinho de paia? Ih, eu faço eletro, eu fiz esse tempo. Eu não gosto desse coisa aqui. Meu pulmão tá limpinho, graças a Deus. Aí, ó, rolando, ó. Não fez mal pra senhora, não? Não, até hoje não, porque eu ainda tô viva. Tem a mulher que mais fuma até mesmo, ó. Ela traz ó, 3 maços de cigarro, quando ela vai embora, já que tô tudo. É, quase 40 cigarros, foi bater um negócio, não. Viu? Tem que ser forte, não. Uhum. Mas esse aqui tá forte, tá ruim. Copa de 70, jogar o Pelé, eu vi o Pelé jogar em 70.
Piazza, Gerson, que é a turma. Não conhecia televisão, Luca, em 70, não conhecia televisão. Primeiro rádio nosso, ó, sempre, 6 pilhas. Em 70 eu vi a primeira televisão de 14 polegadas, mas que simplicidade nós tínhamos, né? Não conhecia droga, nunca me falei, não conheço droga até hoje. Aqui não tinha roubo, sequestro, relâmpago, essas coisas que tinha hoje. Isso aqui eu passava de a cavalo, que era difícil, era um trio. Agora hoje, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Louco, eu subi aqui 5 horas da manhã de pé. Rapaz, eu nem sonhava um dia vir aqui com a câmera. Ah, não parece adubo? O que é isso? Isso aqui é argila, bicho. Ah, aqui, as formigas que tirou do chão? Tirou. Isso aqui você põe numa vasilha e faz um barro, você reboca a casa. Isso aqui é o caldo do mineiro. Gente, isso aqui é o caldo do mineiro. Filma aí. A formiga tirou do chão. Tirou, né? É argila. Isso aqui é argila. Ô, cara, com os menininhos, olha lá. Viu? Deixa eu lá filmar, é lindeza, né? Ô, louco. Isso aí, se você pôr... Lá no sítio nosso tem um lugar, chama Tabatinga. E, em São Paulo, o povo fala argila, né? Nós pegava esse barro lá, Tabatinga chama. Pra nós. Vinha gente de longe buscar de a cavalo. Vinha gente de longe, não tinha carro. Esse, o nosso sítio ali. Olha lá aqueles eucalipto, que é a estrada, lá é o sítio nosso. Eu não vou lá não, que eu não vou aguentar. Meu coração não aguenta. Essas fazendas tudo eu trabalhei, ó. Olha que visão, que coisa maravilhosa, ó. Olha os IP. Meu Deus do céu, o estado de São Paulo tá muito destruído, viu? A cana acabou com o estado de São Paulo. Minas Gerais ainda tem coisas lindas, olha aqui. Gente, olha a serra. Cerca aqui, ó, Peixotinho. Gente, essa cidade aqui tem mais de 200 anos, ó. Mais velha que a Franca. E é menor que a Vila Tchão. Só que a família mais velha já morreu tudo, Passagem, Peixoto. A minha família é Carvalho, aí capaz tem um pouquinho Carvalho. Meu Deus do céu. Eu morei aqui em Rancho de Sapé. Qual que é as recordações que você tem daqui? Ah, rapaz, eu trabalhei, eu sofri muito aqui, Luca. Eu sofri muito. Nessa serra aqui? Isso aí, eu rocei pasta aí, rapaz. Café não tinha café, não. Isso aqui não valia nada. Isso aqui era barba de bode, ó. Eles formou pasta, ó. Isso aqui era barba de bode. Isso aqui só tinha isso aqui, ó. Gado não come, não, ó. Brasil, isso chama barba de bode. Isso aqui faz o suador do arreio. Suador? Ali, ah, onde sim. É que vai em cima? Isso aqui, ó. Barba de bode. No meu tempo aqui não tinha pasta, não era só. Aí formaram pasta. Eu nem sei quem que é o dono hoje, não me interessa. Mas eu vim cá rever, rapaz. Olha lá naqueles eucalipto, trabalhei muito aqui a serra, lá rocei muito pasto. Cascavel, Luca. Aqui tem cascavel, hein? Ó, aqui tem cascavel dessa grossura. Eles não matam, não. Vamos sentar ali pra você contar uma agora, história. Agora o que fica aqui, ó. Aqui, isso aqui era mina, ó. Gente, olha que tristeza. Vou mostrar pro Brasil e o mundo. Gente, isso aqui nas águas, desce água, a coisa mais linda do mundo. Uma água que é uma é prata. Seco, né? O mineiro não fala água limpa, viu? Tem que aprender comigo. Quando nós vemos uma água bonita, nós falamos que é uma prata. Que é um ouro mesmo, né? Um trem, não, uma agora joia. Eu vou falar uma coisa aqui que eu vou ensinar pra você. Você vai aprender esse provérbio comigo. Não tá na Bíblia não, viu? Uhum. Pra mim, Deus é ouro. O resto é bijuteria. Sabia dessa frase? Não. Foi eu que criei. Deus pra mim é ouro. O resto é bijuteria. Aqui de cima, uma água que é uma prata. Ó. Nas águas você pode vir aqui. Mas olha que tristeza hoje. Rodão, Peixotinho. Peixotinho. Você nasceu aqui? Não, nasci em Machado. Machado. Sul de Minas. Mas você foi criado aqui? Vim pra cá com 7 anos. Ah. É essa cidadezinha. Aqui eu criei Vou tentar filmar. Pra aqui eu fiquei até os 19 anos. Hoje a cidade me evoluiu muito, graças a Deus. E eu conheci grandes pessoas lá em Franca. Que... Grandes empresários. Eu trabalhei em muitas empresas boas lá em Franca. Lá eu conheci só gente boa, e só gente boa. O que o pai fazia você aqui? Você mesmo, que me Deus pôs você na minha vida. Aqui era enxada, era enxada. E vou dizer uma coisa pro Brasil e o mundo. O povo hoje não trabalha e ganha dinheiro. Nós levantava 5 horas da manhã. É aquele perto do eucalipto? É, de lá do eucalipto, que esse passo lá, olha, que aquela rua de café verdinha é nossa, ó. Tem uma estradinha lá? Uhum. Ali era nossa, 10 alqueiros. Mas não tinha uma botina, não tinha dinheiro. Nós saímos dali 5 da manhã, de pé, subia essa serra, mostra a serra aqui, ó. Subia de pé, aí tem lobo, aí tinha. E nós chegava na roça 6:30 da manhã e parava 6 horas da tarde. Passei, trabalhava 12 horas. Nós não sabia o que era hora extra. Nunca recebi um minuto de hora extra. Trabalhava das 6 às 6.
Nós saía de lá 6 da tarde, chegava aqui 7:30 da noite. Mas não tinha diabetes, não tinha diabetes. Seu pai mexia com inchada? Ele meu pai junto com nós, meu pai arrastava nós atrás do velho, agarrado na barra da calça dele. E a mãe? A minha mãe ficou cega muito tempo, ela ficou cega 7 anos. Minha mãe que ficava em casa. Aquela irmã minha que tá comigo aí, a outra que criou nós. Só não deu mamar pra nós. Nem mamadeira, nem bebeu. Nunca bebi mamadeira. Quem que fazia comida pra vocês? As minhas irmãs. É a que mora na fazenda Betânia. 40 anos toma conta lá. Tá rica lá, porque trabalhou. Tem muita coisa. Você casa estudou numa escola aqui? Aqui eu estudei até o 4º ano. Tirei o diploma com nota 7. Ó, quero falar uma coisa importante que eu lembrei aqui. Ah. Eu estudava das 7 às 11, 4 horas. Uhum. Chegava em casa, comia comida em pé, jogava pra lá, o pai punha nós vigiar boi nas palhadas, vigiar os porcos pra não ir no milho. Aí quando eu passei pra tarde, eu trabalhava até às 11, tomava banho na bica, não tinha. Entrava embaixo da bica pelado, e ia pra escola de manhã. O banho era na cachoeira então? Na bica d'água. Porque tem uma mina aqui em casa que capaz que secou. A bica é o que que é? A então? Bica, eu vou explicar pra você, essa mina aqui no sítio, nossa, ela nasce lá no paredão. Lá tem um paredão de pedra, só que é baixinho, uns 2 metros de altura. E a água mina lá. É coisa de Deus. Uhum. O que que meu pai fez? Nós não conhecia cano. Nosso tempo não tinha cano. Meu pai pegou um bambu, aquele grossão que eu tenho lá em casa. Meu pai rachou no meio, tirou aquele gomo e enfiou lá na mina. A água vinha caía dessa altura aqui, ó. Tá entendendo? Isso chama? Bica. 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 E nós tomava banho ali. Qualquer hora, a água era quentinha cedo, de tarde geladinha. Essa mina, eu não sei se tem lá. Se aquilo lá fosse meu hoje, eu ia meter uma bomba injetora e jogar essa água. Dá até pra vender essa água lá, engarrafa. Essa água lá pode engarrafar. De tão boa que é. Não. Odão. É coisa de Deus. E aí você contava que na época que você contou que você trocava botina, um dia ia um, outro ia outro. Isso é verdade, não filmou. Era nessa escola aqui? É nessa escola aqui. Um dia eu ia calçado, outro dia o tchão ia. Não era botina não, era o conga. Lembra do conga? De pano? Uhum. O tchão ia um dia, outro dia eu ia. Nós estudava 5 dias com a mesma roupa. Saco de açúcar. A camisa era branca. E o short de saco de açúcar a mãe tingia com anil. Hoje ninguém conhece o anil? Não. É uma pedrinha quadrada assim, não tem mais, acabou. Jogava na água, azulava e pintava o short de azul com anil. Da hora minha mãe pintava, tem um mato aqui, deixa eu ver, não conheço mais. É da tinta também. O que que eu levava na escola? O embornar. O embornar, você conhece o embornar? Conheço. Eu tenho, né? Vou filmar o meu, tá lá em casa. Vou entregar leite. Olha o que que ia na escola, Brasil. Eu levava um caderno, um lápis e uma borracha. E ia cedo pra escola com os tambozinhos. Tinha arroz e feijão, mas você comia todo dia, né? Agora hoje a molecada vai na escola, leva revólver, faca, vodka, droga. Isso me entristece muito, Luca. E eu aprendi, tudo que eu aprendi no 4º ano, eu repito hoje. Eu sou bom de matemática, eu sou bom. Eu rasto papo na matemática. As outras eu não sou bom, não. Mas tudo que eu aprendi, tá gravado aqui. Eu sinto não ter estudado mais. O estudo faz um pouco de falta. Mas Deus, ele me guia. Aquilo que me faltou na escola, Deus põe na minha boca hoje. Põe na minha boca. Eu falo com, lá em Franca, eu converso com juiz, advogado, sem rebaixar ninguém. Lá em Franca tem grandes empresários que falam comigo, bicho. Vai lá em casa tomar café. E eles têm faculdade, né? Aquela fazenda vizinho lá, ele tem engenheiro agrônomo, tem farmacêutico, grandes advogados. E eles pegam na minha mão. Aquela fazenda, onde é que o Reginho é gerente. E o Ricardo é agrônomo. O Fajoninho é advogado. Maurício é farmacêutico. Aonde que eles me vê? Lá na Coca-Pé, que eles pegam na minha mão. Ô, Odão, como é que você tá? Odão, e o que que fez você querer sair daqui, Dão? Ah, procurar melhora, né, Luca? Aqui era muito difícil as coisas. Nossa, nós tínhamos um parede de roupa só. Estudava assim, não acabei de comprar. Nós íamos na escola 5 dias com a roupa. Sábado nós ficava pelado. Tinha 9 anos, né? Lucas... Nós ficava pelados sábado, a mãe lavava nossa roupa. Domingo nós entrava nela para passear aqui, ó. O que que nós passeava aqui domingo? Andar a cavalo, nadar na represa, pelado.
Nós brincava nos breves. Aí o negócio tava de espantar o gado dos outros. Aí hoje que beleza. Isso aqui não valia nada antigamente. Isso aqui era barba de bode. E hoje transformou em pasta. Não sei o que é o dono mais aqui. Ali naquele café ali tinha uma... O homem fez uma casa comprida aqui no gado, ó. Ele era tão pobre que ele não conseguiu cobrir a casa de sapé. Sapé, conhece sapé? Conheço. Mas tem que filmar o sapé. Capitinga também. Eu morei em casa. Aquela mulher lá, o sítio dela fica ali, sem coqueiro. A casa. Qual mulher? Aquela que a velhinha que eu te apresentei lá. Até um sítio de sem coqueiro. Vai muitos milhões hoje. A ela nossa tem ainda? Tem, ela tem um sítio, mas dela morreu. Ela cuida do sítio. Nós não vai lá que é longinho. Uma terra de cultura. Nós morou no sítio há 5 anos, na casa de chão. Sabe como é que o pai fez a porta? Você não vai acreditar. O pai pegou duas ripas e abriu duas latas de 20 litros, pregou, fez uma porta. A nossa cama aqui, ó, vou mostrar aqui pro Brasil, ó. O pai pegou 4 paus, ó, cortou assim, ó, fincou 4 paus assim, pôs as travessas, fez uma cama pra nós. E pegou o bambu, rachou no meio, fez as... colchão de paia. Você já dormiu em colchão de paia? Não. Rapaz, mas aqui faz um borilhão. Fica aí que tá bonito aí. É igual comer torresmin. Você comeu torresmin sem fazer barulho? Não tem jeito. A paia do milho, mas eu vi lá o velho, falou pra você do colchão de paia lá, cara, o sítio que você filmou lá. Oh, mas que velho, identifiquei com ele, apaixonei por ele também. Que simplicidade. Acho que é só Vicente. Chapeuzinho na cabeça. Você filmou eles arrancando os tocos lá na ampaça. Você tava, era o seu, eu vi. Era eu. Sua voz eu conheço hoje. Eu tô dormindo, escuto sua voz falando na minha orelha. Vambora, da outro lado. Vamos, tá demorando. Tá demorando, vamos sair, mas hoje eu peguei. Hoje eu te... eu levantei. Rodão, e me fala uma coisa. Você perguntou por que eu fui embora daqui. Ah, muito sofrimento. E lá na cidade eu venci, Luca, eu venci. Mas as recordações que você tem daqui? Ah, a recordação que eu tenho é a amizade que eu tenho aqui. Aqui eu compro fiado aqui, bicho, e volto e pago. Aqui eu compro gado fiado, se eu não quiser, eu não quero, porque tem a viagem, tem. Lucas, aqui eu tenho muita saudade. O cemitério, minha mãe tá enterrada ali faz 46 anos. Minha mãe morreu em março e eu fui embora pra Franca em setembro. O meu pai tá lá em Pato Simples. Eu não vou nem na cova dele lá, porque eu sou cristão. A minha irmã vai lá e ora e tira a fada. Não, meu pai não tá lá mais. Meu pai subiu direto. E eu oro com meu pai, eu não vou ao cemitério, eu não gosto de cemitério não. Cemitério eu vou quando eu morrer, eles me levam, que eu não vou não. Aqui tem o cemitério, minha mãe está enterrada ali. Quando ela morreu, fizeram o caixão, o dia inteiro fazendo caixão, de madeira. Comprou o pano, olha, você vê que coisa. Eu quero mostrar para o Brasil, o mundo, o que é o amor ao seu país. Tá faltando amor ao país. Nós ia colher arroz aqui, meu pai falava assim, essa última rua de arroz, gente, 10 homens, é dos passarinhos, não corta. Nós ia quebrar milho. Essa minha irmã morou lá na Cacerra, muitos anos, olha lá a Cacerra, família de Urias. Meu pai, nós ia quebrar a milho, meu pai falava, ó, essa rua de milho, que é a última, não quebra, deixa pros macacos e os passarinhos. E eu aprendi com meu pai, pra você ver. É o que Jesus pregou. Você tem duas camisas? Dá uma pra pessoa mais pobre, né? Ó, essas botas minhas, pra filmar, isso aqui vai ficando velha. Eu dou pros moradores de rua. Eu dou chapéu pra ele, esse aqui eu não dou, esse aqui eu quero que põe no caixão comigo. Esse dia eu dei um tanto de chapéu pros moradores de rua, tazinha. Você vê a felicidade de pegar um chapéu. E o tanto de chapéu que eu tenho lá, bota essas botas eu mando fazer hoje. Pra quem saiu daqui descalço, né? Então você subia pra trabalhar lá em cima? Subia. Mas você mexia com pasto? Não, põe café, põe capinar ali café. Tem pé de café? Aí não tinha café não, ia só lá. Aquilo é capim gordura, o povo de hoje não conhece. Que não tinha, mas subia de. Aí tinha lobo no meu tempo, mas acabou, né? Luca, isso aqui eu tenho muita saudade. Isso aqui era barba de bode, isso aqui não valia nada, ó. Vale porque aqui, ó, aqui é onde corre outra água. É só chover, ó. Se nós vier aqui em outubro, novembro, se Deus quiser, nós vamos voltar aqui. Isso aqui corre água, você pode beber. 46 anos, Luca do céu, pelo amor de Deus. Ali, olha que bambu, é a mina d'água, olha ali. A nossa casa era ali, a mãe morreu ali, ó. Ali tem outra casa do meu irmão ali, ó. 4 cômodos de barro. Meu Deus do céu. Aqui tinha um açude, ó. Olha lá, ali tudo era parte daquelas casas lá. Nós vendeu pro Dejanir. Aí esses 4 arqueiros que eram nossos aqui, ó. 46 anos aqui, ó. Cadê a pasta? Tinha uma casa de barro ali, minha mãe morreu ali.
Não deve estar aqui as casas, ali era pasto nosso. Aqui café era meu pai que formou. Olha lá o do meio. Tá vendo o do meio cortado? Uhum. Ali deu 100 sacos café uma vez ali. Conta pro Tchão que eu vim aqui, o Tchão vai chorar. Mas Jesus, o Senhor mudou minha vida pra melhor. Sofri muito aqui, cara. Mas aqui nós era feliz, cara. Aí não tinha violência, Luca, contra as mulheres. Uma cidade grande, rapaz. Você vê cada violência, pai contra filho. Aqui nós não tinha faculdade, mas era família unida. Nós ia pra roça, cedo com a enxada nas costas, com a bacinha d'água. Descarça, rapaz. Tinha só uma roupa. Cidade hoje tem muita violência. Filho matando pai, pai matando filho. Aqui eu nunca ouvi falar que o cara matou a mulher aqui. Nunca ouvi falar que o cara matou a mulher. Aqui a minha mãe ia pra roça com nós, que era a irmã minha, nós ia pra roça com a enxada aqui, ó. Isso aqui era nossa, pai, 10 alqueiras. Ali desce um córrego ali no fundo, ó. Nós tomava banho no córrego, não tinha bacia, né? Ali que eu falei pra você, tinha uma mina, ela nasce no paredão, igual esse aqui, paredão ali. O pai enfiou um bambu lá, nós tomava banho na bica. Chamava rego, nós tomava banho no rego. Olha o povo pensa besteira, né? Certeza que o cara pôs uma bomba lá e jogou água. Olha lá, tem secador de café hoje. Aquele café mais velho corte. Olha lá meu pai que formou. Deixa eu filmar. Quantos anos, rapaz? Esse do meio? Do meio corte. Tá mais fraquinho. Mais fraquinho. Foi podado, né? Esse sítio que era nosso. Aquelas casas existiam? Não, o que que existia? Não tinha ali, era pasto, não tinha café, não. E a casa de vocês era onde? Aqui, ó. Tá vendo aquela molho de bambu? Ah. Tá vendo seu eucalipto aqui? Tô. Não tinha. A nossa casa era ao lado ali, quatro cômodos de barro. Pau a pique. Eu vi um homem explicando pra você. Sabe o que é pau a pique? A nossa casa era feita. Hoje é coluna, né? O pai fincou quatro pau dessa grossura. E fez a base de pedra. Hoje é... Como é que chama a base da casa? É... Tem uma base que eles fazem. Baldrame. Baldrame era o nome. O pai pôs pedra. E levantou de barro, rapaz. Ó, amarrava bambu assim, ó, metia barro, tampava de barro. Rapaz, caiu tudo. Aqui tinha a casa do Tony, meu irmão, que morreu. Morreu no Corotinho. Ele casou, fez uma casa nesse sítio que era dele, ó. De cá do córrego era dois, três alqueiros era dele, de lá do pai. Sete. Aqui ele desce, tá vendo? Ele vai lá na pedra que é a casa, lá, ó. E volta. O amigo meu, que eu falei pra você, tem 40 anos, meu amigo, lá é do pai dele, três alqueiros. Ô, Dão, vamos parar agora pra dar uma olhada. E olha o que a geada fez no café ali. Dá pra ver direitinho onde já caiu, ué. Você sabe que nunca matou, quando eu morei aqui, geada nunca matou. Há muito tempo que não tem geada. O que você acha que é isso? Não, a geada ela é coisa de Deus. É Deus que controla, é de Deus. Aqui nunca matou café nosso. É a primeira vez que eu tô vendo esses cafés. Só que quando eu morava aqui, não tinha café, não. Isso aqui era pasto, nossa. Pasto, ó. Isso aqui era pasto. Nós tinha boiada de carro, e eu vi os carros de boi lá no Chico Abelho. Aqui meu pai tinha 8 boi de carro, lembra até o nome. Aqui nós tinha 10 éguas, meu pai não gostava de vaca, de leite, nem carro. Nós tinha 10 éguas. Nossa, rapaz. Ô Luca, mas aqui nós guardava 20 sacos de arroz por ano. Não comprava pacote, não. Meu pai nunca matou um porco de 10 quilos, não. Aqui é 150 quilos, dois por ano. Aqui nós punha dois carros de milho. Aqui nós criava porco solto, igual lá no Borg. As porcas sumiam. Tinha 10 porcas. As porcas sumiam, chegavam com aquele tanto de leitão. Hoje você fecha no chiqueiro, para em 11, morre 5. Aqui a porca chegava, criava nesse espaço aqui, a porca paria aí, sumia. Passava uma semana, chegava a porca, aquele tanto de leitão atrás. Você sabia que a galinha choca no mato, é muito melhor que no balaio? Você põe 15 ovos no balaio, tem experiência própria. Tira 10, 12 ovos. A galinha joga no mato com 15 ovos, vem uns 15 pintinhos. Isso são coisas da natureza. Se você vê o que a natureza faz, mas o povo hoje não acredita em natureza. Hoje acredita no psicólogo, é nutrólogo, não sei o que lá mais, é médico, é. No meu tempo aqui, o médico fazia tudo, não sei. Hoje tem um médico para cada coisa. Você não concorda comigo? Uhum. Não é verdade? Uhum. Aqui nós íamos no médico, lá o médico olhava nós do cabelo no pé. Hoje tem um médico do coração, um médico do pulmão, é, da cabeça. Do... Antigamente era os remédios natural, né? Eles passavam remédio caseiro pra nós. Rapaz, era no nosso tempo que nós íamos no médico, o médico olhava nós da cabeça aos pés. Olhava assim, falava, vai pra cá, toma um chazinho de erva cidreira.
Eu te contei a piada do padre lá do chazinho? Não. Não? O padre que cantava a mulher do mineiro todo dia. Vamos tomar um chazinho, vamos tomar um chazinho. Um dia a mulher encheu o saco, contou pro marido dela. Essa piada é boa, não tem bobagem. O marido dela falou, domingo é que o padre passar, chama você pra tomar um chazinho, você manda ele entrar. Ei, cara, o mineirinho ficou atrás da porta com 38. Aí o padre passou pra celebrar a missa e falou pra mulher, vamos tomar um chazinho? Mulher bonita, mas sério. Ela falou, vamos tomar um chazinho hoje, entra aqui. Manda ele entrar. Quando ele entrou, o marido dela tava atrás da porta, fechou a porta e meteu 38 na cara dele. Falou, rapaz, você vai tomar o chazinho? Você é largado de chamar a mulher pra tomar o chá. Já tinha mandado a mulher dele preparar um chá de ervas dele sem açúcar, 20 litros. Falou, mulher, mete o chá na boca dele. Ele foi tomar chá, já, bebe. Foi, daqui a pouco ele desmaiou. Ele falou, nossa, ela matou o padre, né? Você vai dar problema. O homem tinha dinheiro, falou, vamos lá chamar o médico. Chamou o médico lá. O que foi, doutor? Ah, o padre estava lá em casa, lá tomando um cafezinho comigo lá, não falou chá não. E caiu lá, desmaiou. Vamos lá para medir a pressão dele, acho que morreu. Aí o médico chegou lá, tirou aquele trem, pôs no padre, pai, pô, padre. Aí nisso ele levantou, ele deu uma melhorada, ele levantou no chão, sentou. Aí o médico pôs os aparelhos e falou, não, esse padre não tem nada não, mas dá um chazinho pra ele que melhora. Vambora.